Belezinha. Aqui a gente pode já ocupar também. Feiticeiricida a gente já leu algumas vezes aí, né? Já que a gente bateu na Moraf 3 milhões de vezes já. Com esse daqui, esse daqui. Esse daqui. One with the forest. Bom, o dragão que você perdeu demoraria quanto tempo pra puxar aqui, velho? 3. E a dançarina, quer dizer, a guerreira, um turno só. Beleza. Pode colocar a mão da glória de novo, tormenta. I heed the call. Tralan, vamos lá, Tralan. Aqui tem Skaven 100% de certeza. Tem nem dúvida, então a gente vai pra Morgheim mesmo. Vitória pica, mas não morre ninguém. Então tá de boa, dá tempo de repor. O que é você? Senhores de Morkain. Quem é Senhores de Morkain, velho? Facção com o nome de mod, porque tá em inglês. Bom, não vou libertar porque é vampiro, mas tô intrigado. These are dark times. Mesmo porque eu não coloquei nenhum mod novo, né? Nessa campanha aqui. E estrada pra fechar. Se bem que eu vou precisar de. Da forja. Então deixa esses dois lotes faltando aí. Tralan, subir de level, pode colocar aqui. E aqui. Can I offer assistance? Cascalho, não apareceu ninguém pra atacar você daqui, né? Então. Já o Mangor tá passando por sufoco. Vamos pra Chiquerópolis. Perfeito. Libertar uma facção de ogros. Não, ogro come demais, velho. Não tem floresta que aguente um ogro comendo ela, velho. Ok. Maier Ate Lugna. Tá, arvorezão. Vamos puxar essa treta aqui, né? Contra o Azazel. Assim eu consegui ver ele, né? Azazel. Ou como ele disse, Azazel. Nossa, ele tá em guerra com o Belacor e com o Daniel, velho. Então tá bom. Você vai declarar guerra no próximo turno, né? Quando eu arrastar as guerras, já tem que dar as guerras pro Year. O Belacor tá chegando aqui, hein? Lá vem treta. Então só se aproxima mais aí. Mar Alto. Vai atacar esse consagrado aqui. Setário de aliado do clã Achaxim, né, pelo visto. Será que eu quero puxar essa treta, velho? Porque isso tá bem longe da floresta, não vai me atrapalhar. Ah, cara, sinceramente eu não vou atrás dele não, velho. Vou ficar de boassa aqui. Eu acho que eu vou pra essa rota da Lustre aqui, viu? Essa região tá crescendo rápido aqui também, daqui a pouco vai dar pra fazer o ritual aqui. Mas tô pensando em ir pra Lustre pra adiantar umas coisas lá. Aqui dá direto na Lustre, né? É, ó, já daria pra gente chegar lá chegando, né? Bem que eu chego lá rapidinho com o teleporte também, então não é um problema. Ordens. Eu chego ali o quê? Uns 2, 3 turnos e já cai em cima da floresta. É melhor usar as raízes do mundo, né? Vamos jogar que nem elfo, afinal somos de elfos. Você, Kemri. Nossa, Kemri com seguidores de Nagashi? Acho que eu nunca vi isso na campanha, velho. Otiod, vamos pular com o outro lado pra pegar Karaki e Krakaten.
Ochoa de 2. Acho que eu tinha acampado você. I cannot rewrite reality. Glade Lord, at your service. Ah, não, você tava na dúvida se eu ia atacar aqui, na real, né? Então, velho, se eu quebrar o portão. Dá pra matar boa parte do que ele tem ali. Eu tô vendo que ele tem 4 mais espadachins pra defender pra ele. As lâminas dançarinas com apoio de magia. Dá pra matar. Deixa eu pegar esse carinha da ilusão também aqui, já dá uma ajuda aqui. Vamos pra cima, foda-se. Essa treta não vai acabar nunca. Eu nem ia conseguir de qualquer jeito, porque, né? Não tem monstro ainda pra derrubar a cidade. Morlana. Você poderia mandar pra atacar a Toran Lek, mas tem 20 na guarnição ali. O que seria um problema pra mim. Se a gente fosse pro altar de Kernos. Eu não tenho conforto se tem alguém ali no santuário de Kane me esperando. Faz o seguinte. É, eu não tô vendo ninguém, velho. Lady of the Azray. Azray. Lady of the Azray. Ok. De resto, foi todo mundo. Torgovan pode pro level 5 aí. Guarnição. Aqui o último slot fica, que é pra fazer o rito. Chiquerópolis, pode deixar aí. Lax daqui por hora. Tá, só deixa eu confirmar uma coisa aqui no Vortex. Spellweaver of Athelloran. Ok, próximo turno a gente pega a última invasão que em teoria vai chegar aqui na Vale da Gaia. E aí vai faltar 6 turnos pro ataque. Por que eu chamo Príncipe Demônio de Daniel? Porque é a própria empresa que botou o meme no ar aí, velho. Quando a empresa divulgou a facção do Príncipe do Caos, eles chamaram ele de Daniel. Aí pegou mesmo, velho. Ah, mas quando anunciaram o jogo não dava pra saber que era ele no prólogo, né? If I had my way, the Wild Hunt would trample you into the earth. Mano, aqui fica a cor comercial. Mal sabia que eu tô aqui espancando a mãe dele. Melhor não falar, né? Deixa assim off. Melhor chamar ele de Daniel ou de Yuri? Cara, eu chamei ele de... Yuri, filho do caos, acho, quando eu joguei com ele. Algo assim.
Porque na cutscene final do prólogo ele chama ele dele assim. Your words and heart are hollow. My hounds will gorge themselves upon your flesh. Até no anúncio do Impérios Imortais eles chamaram ali Daniel no trailer lá. Quando passa na região lá que ele tá no mapa, eles falam assim, ah, ele tá com outro nome agora aí, Daniel. Opa! Mais uma vez o exército dele inteiro saiu vivo. É brincadeira, hein? Olha lá, saiu vivo, acabou de lutar comigo. E vai trazer agora outro exército. Parece ser piada, né? É assim que ele ganha as batalhas aqui. Mano. Perder dois cavaleiros pra matar todo mundo? Então vambora. Mas agora acho que ele morre de vez, ele perdeu duas vezes, né? Vamos ver. Então eu derrotei o exército do Vlad pela segunda vez, hein? Atenção. Nada, suave, o exército dele tá vivo ainda. Duas derrotas no mesmo turno e o exército dele tá vivo ainda. É por isso que ele tá passando o rodo do Império. Esse aqui eu não vou nem tentar defender, não vai dar não, mano. Quase certo. É, pode pegar. Essa mecânica é ruim porque ela desequilibra muito a resolução automática das facções, velho. A máquina não vai lutar as batalhas. Ah, já machucou bastante ele já, tá de boa. Não é uma cidade importante pra mim, então. É bom, né, Nélia? Você pega aqui, libera o território para um aliado. Tem alguém para segurar as pontas para você. Bom, então achei que o jogo tinha crashado. Pode ficar com essa região. Escama de Kenfihar, perdi. Por que eu perdi? Ué? Invasão na floresta. A gente já vai chegar aí nessa parada, aguenta aí. Se eu atacar Niedlin, vai vir reforço, né? Mesmo estando com dois a menos, que é os dois cavaleiros que eu tinha, eu acho que a gente ainda consegue bater nele, velho. Pode colocar aqui que vai adicionar mais uma cura, eu acho, né? E... esse aqui, a Verde Eterna. A Rainha das Florestas influencia cada hectare do reino dela, pois sua vitalidade tem vínculo intrínseco com os bosques. Controle mais 4 na província local e corrupção menos 4 na província local. Estou aqui na análise pensativa se vale a pena agora me jogar aqui. Bom, uma coisa é certa, a gente vai vir pra cá. Eu vou estralar. Lord
Estou realmente na dúvida se a gente tenta tratar tudo isso daqui, velho. Eu acho que com magia vai ser tranquilo. Vamos. Puta, mas tem 18 na guarnição ainda também, né? Ah, eu só queria que matasse os caras, velho. Ganhar a batalha. Deixa eu voltar aqui pra recuperar os cavaleiros, velho. Não tem muito o que fazer enquanto é isso, não. Facção chata de brigar, velho. Meu Deus. Outro cara de escudo que eu perdi é o do regimento nomado, né? Esse vai demorar muito pra voltar, então pega esse daqui mesmo. Vou aproveitar também já tirar esse arqueiro aqui. Que já era pra ter sido trocado há tempos. Aqui com o zoom agora a gente vai pular pra cá. Tralan. Bom você ficar mais um tempo aí recuperando, que a situação aí tá tensa. Cascalho, também é bom você recuperar mais um turno aí. Por enquanto tá tranquilo aqui em volta. Agora que a gente pegou ali a última cidade aqui de cima, só falta isso daqui. E com sorte até o próprio Kugaf destrói pra mim ali, velho. Mar Alto, eu falei aqui pra você que a gente ia pular pra cá. Tudutus. O Abrax voltou aqui, mas dá pra gente pegar porque só tem 3 na guarnição. Mais uma vez apareceu aqui o Senhor de Morkai. O Tiod. Vamos atacar aqui. Era tem um topo cruel ali, né? Salute. Quem falta? O Tiod 2. Olha a pica. Tem um exército que desceu aqui, não teve? É o Alastar, mas o Alastar não vai alcançar aqui um turno, então. Dá licença. Poderia liberar a Safari pra dar uma força aqui, já que tá precisando de uns elfos nobres pra botar ordem na casa. E eu não vou ter acesso ao marco deles aqui, que é muito bom. Então, Safari. Vem botar a ordem aí, meu filho. Passalizar. Pode pegar a região ali atrás, que é sua também. O Belenar tá aqui ainda? Perfeito. Lord of Athaloran. Pode colocar aqui. These are dark times. Quem falta? Ara, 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 ara. Vem pra cá. Falei, eu percebi a emboscada, mas mesmo assim tá tensa a parada aqui, velho. Então acho que é bom dar uma lutada lá pra tentar perder o mínimo possível. Se bem que eu recupero em um turno essa cidade pro global, velho. É, eu vou resolver, velho. Não é uma batalha que vai mudar muita coisa. O que não vai faltar é briga com o caos no futuro. É, quando a máquina não aceita confederação, não tem jeito. É só realmente aceitar que não vai rolar e pensar em outro plano. Né? E é, por isso que quando você mais precisa, ela não faz. Né? Morlana.
Aproveitar que o Tularis está ali no... em Toranlek. Vamos pro Santuário de Kane, tirar da mão desse aqui. Putz, sério que não alcança em um turno, velho? Quer dizer, não tem como derrubar em um turno. Aí me quebra o jogo. Com esse dinheiro que eu tô aí, acho que... tá na hora de meter mais um exército aqui, velho. Qual marca eu não usei ainda? Sombras. Blessing of the forest. Nada como ter muitas guerras, né? Olha essa manutenção. Todos os meus exércitos estão grátis agora. De tanta guerra que eu tô, todos os meus exércitos estão grátis. Lembrando que a mecânica do Orion é quanto mais guerra ele dá, menos manutenção cada exército custa. Então, graças às minhas aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 guerras. Eu tô sem manutenção. Your orders are acceptable. Cara, não diria nem que é meta do Orion entrar em guerra com todo mundo, porque isso já é uma coisa que acontece naturalmente no jogo, você nem precisa fazer nada, né? Então não dá nem falar que é meta. Só de você existir, a máquina vai falar, eu vou te matar. Então... não, mas sabe qual é o problema de Elvas da Floresta? Por que você tem tanta guerra? É porque você vai pra muita parte do mundo, velho. Aí você chama a atenção de muita gente. Aí vem aquele negócio de aversão, odeio líder, coisa do tipo assim. Aí isso aí pesa pra caramba. Guerra com alguma facção que o cara gosta. Acho que só falta a Vila Flutuante ali pra pegar as cidades do Scarbrand. É bom que o Luker aí, que eu não declarei guerra nele, tá atrapalhando um pouquinho a vida do Zalming aí pra mim. Emboscada, Lastar? You have been granted access to my halls. Don't make me regret my act of kindness. Don't make me regret this act of kindness. Não, só o Tyrion. Porque quando ele perde muita batalha pra facção de Slaanesh, ele vai ganhando aquelas marcas de Slaanesh, né? Aí ele vai, aos poucos, virando vassalo dele. Aí depois que a marca completa, já era, aí é vassalo. Agora é só na porrada que a gente resolve. Ele tá apanhando pro Nakari desde o começo da campanha, velho.
É, esse bagulho de seduzir é chato, velho. Bom, quando você bate bastante exército do Slaanesh, você aumenta. Na verdade, aumenta não. Você reduz o orçamento que o inimigo tem de roubar suas unidades. Então ele não consegue roubar unidade tão elite. O que é bom. Fala, Deleia. O Escolhido Eterno chegou. E tá chegando, chegando, velho. Your twisted gods have no power here. You have no power here. Chegou agora. Ô, Belacor, meus exércitos já estão de graça. Não precisa trazer mais guerra pra mim, velho. Já tá ótimo aqui, já. Tem que fazer mais um agora, né? Fazer o quê? Pra brigar com o Belacor. Nem preciso ir lá em Norska, mas... tenho que proteger Lauri Lorne. Se alcança aqui, nem ferrando. Então olha a pica pra destruir você. Nossa. Pô, eu vou perder. Tirar dois exércitos inteiros, né, velho? E uma cidade importante. Ah, eu vou aceitar, feliz. Calma aí, velho. Com certeza eu pego. Vale a pena total essa troca aqui. É, e detalhe, né, Nelly? Esse negócio de reduzir a manutenção não é mod. É bom especificar isso. É por exército, cara. Todos os exércitos têm redução. Se eu não me engano, os senhores que tiverem com cargo na caçada selvagem, a redução é maior, mas todos os exércitos reduz. O Vale da Noite. A senhora Morlana e o senhor Arlas andam ignorando os atos dos súditos deles. Não sei quem que é. Agora o sombrio Vale da Noite está abarrotado de feitiços arcanos e proibidos. Os súditos são bastante receptivos, ele convida a se juntar a eles, na esperança de que a gentileza os poupe de sua justiça. Ou que talvez tenha algo importante para lhe ensinar. Eu vou ignorar. Não sei nem onde é isso. Pode ficar com a cidade aí. Capitão de Ladrões e Assassinos, isso que a gente já leu. Muitas coisas acontecendo. Tá, Orion. Esse cara parece que tá tentando voltar aqui, né, velho? Vamos deixar não. E se vier os três exércitos aqui, vai apanhar. Não vou libertar as colônias. E aí, Morak, o que falta pra você sumir da minha vida? Recrutando. Trala. Lord of the Glade. Your request is reasonable. Can I offer assistance? Ainda tem o soldado da morte ali, né? Your demise is certain. Your demise is certain. Sir Kadabra. A Morak é, velho. Ainda tem marca negra, deve estar vagando por aí, velho. Sivlagrastiad. Salutel.
Ok, aqui a gente tá de boa, só tem um Ing aqui no meu lado esquerdo agora, então não é nenhuma ameaça em potencial pra mim. Então a gente tá bem de boa em questão de relação aqui, tá aumentando, que continue assim. É, batalha naval poderia ter, mas não pode, por direitos autorais. Essa história a gente já explicou algumas vezes aqui no canal já. A gente sabe como é que direitos autorais funcionam hoje em dia, a briga que é, de questão monetária, blá blá blá. Nunca vai acontecer, né, gente? Esquece. O ser humano, infelizmente, tem o ego do tamanho de um planeta, em questão de fornecer o trabalho dele pros outros. How can I assist you? The forest has spoken. Going forth. Seita Tzentiana. Demônios irrompem pela selva sagrada, invocados por um culto tzentiano. Sem dúvida para cumprir algum propósito maligno. Isso não pode continuar assim. O dano causado por eles pode ser irreversível. No entanto, muitos consideram que o esforço militar necessário para rechaçá-lo seja perigoso demais para o nosso povo. No entanto, não há saída. Uma decisão precisa ser tomada para ditar o destino dessas terras sacras. Pô, vai aumentar a corrupção se eu punir a galera, velho? Redirecione-os. É, esse aqui é melhor, mesmo que os espíritos fiquem insatisfeitos aqui. Se parar a corrupção de gente nem fiando minhas províncias, tá louco? Anything is possible. Onde que eu posso mandar você, que eu tô precisando mais, velho? Mas tem essa treta aqui da Floresta Lúgubre, né, velho? Que em teoria eu comecei aqui em cima quando eu cheguei, né? Mas agora está abandonado. Eu poderia te mandar pra cá também. Aqui o Warren tá sozinho, né, velho? Vamos ajudar aqui em cima primeiro, vai. Seeking unseen paths. Tá, você aqui pode pular pra cá. Você ainda tá recrutando, mas a gente pode fazer uma emboscada aqui. Quer dizer, repondo. A gente faz uma emboscada pra pegar o exército da Lastar aqui de surpresa. Anything is possible. Que ele tá vindo tarado em cima do Belenar aqui. Arara, tem que repor seu exército urgentemente. E Morlana, seu exército nem existe mais. Né? Vamos tentar mudar isso. Aqui no santuário de Kane já começa com o altar do Lamento da Viúva, que dá spoiler 15%, né? Isso é bom. Na América não dá pra colocar mais nada de construção, né? Então eu fico extremamente vulnerável com o santuário. Então, não sei até o limite do que daria pra fazer na Batalha Naval, né? Mas no momento o que deu pra fazer foi isso aí da gente brigar em ilhas, né? A galera faz um acordo lá de cavalheiros. Todo mundo desce dos barcos e luta numa ilha, velho. É o que a gente tem no jogo no momento. Isso é melhor que nada, né? Antes era só resolução automática, era uma bosta. Principalmente batalha decisiva da campanha. Laura e Lorne, o que eu posso colocar pra você? Esse daqui, talvez. Vou ter que montar outro exército pra brigar com a galera que tá vindo aqui de cima, né? É pra brigar com o Belacor, tem que ser um Zot, velho. É o único que vai ter chance, já que ele é anti-grande. Isso aqui é interessante, tira o movimento dos inimigos locais.
Até logo, Lacrasnia. Ok. Ah, essa facção na cara é muita dor de cabeça, meu Deus, mano. Ninguém consegue reagir aos caras, velho. Só tem eu aqui. Nossa, olha esse exército do Tyrion, velho. Totalmente corrompido já. Cara, totalmente Slanesh, velho. A emboscada falhou, cara. Aí brincou, hein. Como é que tá aí minha situação aqui? Ah, vai ser uma briga interessante isso daqui, velho. Eu vou lutar. Qualquer coisa, se não der certo, a gente dá aquela resolvida automática braba. Mas vai ser uma briga tensa isso aqui, viu? Tá, como eles estão. Eita, eles estão atacando. É interessante pra gente não ficar dando as caras, né? Vamos esperar nossos queridos aliados chegarem na briga. Os servos podem ficar escondidos aqui. Vamos lá. Até pra mandar uns arqueiros pra incomodar um pouco a vida deles lá antes. Joguei uma campanha com Slayer antes dessa atualização, demorou muito mais facções serem destruídas. Agora tô no turno 80, minha win só tem 20 facções vivas, ô louco. 20 facções é pouquíssimo, velho. Tá certo isso? Não, tem muita unidade rápida que eu tô vendo ali, as cavalaria, Leão da Crácia. É, ou você pegou um RNG muito cagado, velho. Mas eu acho que isso aí não influencia nada não, sendo bem sincero assim. A resolução automática ela é afetada por coisas que não dependem do mapa, assim, a menos que o mapa tenha torre. É, no caso a muralha, né? Se fosse uma cidade murada. Mas esses povoados pequenos acho que não influencia em nada não. Pô, Belenar, não me cura não, velho. Não tem nem como me curar, velho.
Os caras estão indo pra cima louco mesmo. Só que quem tá atacando é eles, né, Brenner? Rapaz, quanta fênix tem aqui, velho. Não, vê o que você tá fazendo. Meu Deus. A máquina nunca faria um negócio desse se ela fosse minha inimiga, velho. Jogar os elmos de prata assim louco em cima? Okay. Ok, ela acabou de fazer, esquece o que eu falei. Vamos lá pegar os caras. Não, que é minha maga. Pera aí, vocês vêm pra cá, vocês vêm pra cá. Aqui. Aqui. Eu vou bolar a estraga que ele tá querendo gastar minha maga. Na verdade, dois de vocês atirando a Fênix e os outros três acertou o Alastar. Aí vocês vão ir pra cá, dando a volta aqui, que a gente vai pegar os arqueiros por trás. Aqui onde o pau tá comendo, a gente vai jogar esse debuff aqui. E o dano logo em seguida. Eu uso o seu na área, velho. Tá acontecendo? Tá, peraí, que agora aqui a situação é delicada. Esses caras aqui. Esses caras aqui. Esses daqui. Lança setas. Lança setas. Meu Deus, o cara veio aqui com tudo. Help, Leon! Chegamos ao arqueiro dele, perfeito. Vou deixar no meio para atrapalhar a vida deles. Floresta não consegue ver o alvo. Deixa eu pegar esse cara aqui que ele tá atirando na gente. Esse aqui foi pego por muita gente, meu Deus. Pega essa Fênix aqui. A gente da Fênix era o caralho que eu não tinha visto. Son of Athaloran. Dauntless Azray. Let's hunt. Cavalry. Trample them. For Athaloran. Flatten them. Fear the deep. Era pra fazer uma limpeza no vórtice, né?
Tem uma maga perdida aqui no meio. Tem um tiro aqui no meio, né? Pra resolver. Ready and eager. Onward. The enemy darkens the sky. Enemy troops. For the eternal realms. Quickly. Ever ready. Aqui foi, hein? Aqui foi bonito. Vou deixar todo mundo perseguindo aqui, peraí. Agora sim, agora é só aproveitar o show. Rapaz, ih, cara, o cara tá levando a árvore embora, velho. Amigo, deixa a árvore no chão aí, por favor. Leva embora, não, leva a árvore embora, não, mano. Mete o pé, mano. Mete o pé que a gente tá aqui na caçada. Muito bem, Belenar. Achei que você ia ajudar pouco, mas ajudou pra caralho, né? Outra parada, eu botei um exército pica meu pra ser controlado pela IA. O exército se matou de tanto fogo amigo que os Chuvarnites deram. Aí é foda. Normalmente eu só entrego pra IA quando é pra perseguir, porque perseguir é um saco, né? Porque a unidade fica parando de seguir a unidade do nada, porque isso aí é programado no jogo, já questionei isso. E é pra deixar a perseguição mais difícil quando você já ganhou a batalha, então foda-se. Aí eu coloco pra máquina perseguir mesmo, não tenho paciência. E quando tem guarnição, porque aí guarnição foda-se, exército genérico só se joga lá. Já ajudou, velho. Só matar esse aqui que é um herói, aí ele não ganha XP. Mas por que só tem ele na batalha ainda? Perfeito. Pera aí rapidinho. Ok. Nossa, a marca da net tá piscando, legal isso aqui, velho. Que é isso, granted access to my halls. Don't make me regret my act of kindness. Não, não quero não, Gorok. Tenho medo de quem que eu vou ter que brigar pra pegar aquela floresta ali embaixo, viu? If I had my way, the... Só tem essa cidade aí, Fera Espinho? Were it not for the kindness.
if not for the kind heart. Meu amigo, como esse Vlad tem cidade, velho. Ele tá em guerra com o Brasil inteiro, velho. E tá de boss. Emboscada deu certinho aqui. Não era esse cara que eu queria emboscar, né? Mas... será que é passou o turno do caos, velho? Porque eu tava emboscando aqui em cima pra pegar um dos três exércitos do caos. Se eu emboscar esse daqui... ah, embosca, foda-se. Perdi quase nada, né? Puta, ele era o próximo, velho. Tava em três exércitos acima de mim agora. Então na dúvida se eu já tinha passado. Opa, mas se vier dois em marcha... aí a gente conversa, calma aí. Dois em marcha, perfeito. E agora você, Melek, ataca aqui. Testar um negócio. O exército todo machucado ainda. Ok, eu vou encarar o desafio, velho. Vai ser divertido. Tá, então vamos receber primeiro esse exército aqui mesmo, velho. Tá na nossa frente aqui. A gente já resolve um problema, pelo menos. Cadê aquele... isso aqui? Derreteu ele. Wild Riders, go! Way Watchers, at pace! Wild Riders, Way Watchers, we are tireless. Loose. Tá, prende esse cara aqui na redinha pra mim. Flecha nele. Falta aqui, velho, correr de vez. Tem uma aquele do caos, tá vivo aqui ainda.
Ironicamente, os Celestes estão acertando só as árvores. Será que é o Arco que tem aquela magia do Igni Tormenta? Não parece. Matar esse cara de Nurgle lá atrás, velho. Vixe, eu tô sonolento tendo que trocar ideia. Way Watchers! Fire! Pera aí, antes que esse sonolento pose. Prende ele no ar, flecha no cangote. Kill them! As you said. Stand in the woods. Slaughter them. Attack! Trample them! At once! Attack! Unbreakable! Annihilate all! They will die! Morto. Hiding in wait. Death to them. For Athaloran. Ha! Wild riders. A path of stars. Rah! Way watchers. Faster! To battle! Children of Athaloran! Shoot! Eager and ready! Attack! I go! Ha! Ever ready! Orders acknowledged! For the Eternal Realms! Swiftly! Ha! Vou juntar aí que agora a cura vai rolar, velho. Essa caveira veio desprevenida. Nossa! War dances! Ride, sons of Kurnos! God against dark! Wild riders! Dauntless Azray! Your orders? Orders? Quickly! Swift! Wild Riders! With haste! Withdraw! Head that she-beast dead! Way Watchers! War Dancers! Athaloran! For the Eternal Realm! Orion shall witness! O Nurgle tá aqui ainda vivo, é que eu vi. Wild Riders! All done ready!
quickly! Wild Riders! Love and despair! Immediately! Nossa, tem um grande impulso aqui mesmo, pra minha alegria. Debuffzinho básico aqui. Mais um dano por segundo. Já foi. Vou passar aqui que tem um canhão pra gente pegar lá atrás. Tá vendo agora ele ali, esqueci dele. Campeões aspirantes aqui. Eita, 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 nossa! Sai daí, Elerio. Sai daí que a cura tá em cooldown. Beleza, vem pra cá de novo. Esse cara ali agora. Tem que ir do caos e herói, viu, aqui agora. O Jorka tá caindo, finalmente. Vai morto, mano. Morreu finalmente. Ready for battle! For Eldrazor! Now! To the fray! I go! Queen Ariel! Quase caindo também, grande impuro. Aí. Arkion caiu também. Ai, mas ainda tem herói glorificado aqui no meio. Queen Ariel! Ah,
Haja caos, viu? É caos demais uma pessoa só. Imagina, ele deve ter ido tudo já. Sobrou nada. Eu do nada tirei todo o vidro do Orion, tava tão de boa. Até esses lamba, aquele lamba é forte, era lendário, velho. Straight away! Attack! With speed! The path of light! To battle! Brook no failure! We watchers! Lord of the Hunt! Vou de boa caçando esses caras que estão tá do lado de fora aqui. É, esse cara também tá. Um cavalo, né? Queen Ariel! Following orders! Só dá um segundinho. Opa, na verdade não precisa dar segundinho não. Destroy all! With haste! Perfeito. Três stacks do caos aí, eu sei que tô na escuridão do nosso prêmio aqui, desculpa aí, mas. A situação tava tensa aqui, amigos. Me mata esses heróis aí, não quero que nenhum ganhe XP não, velho. Rapaz, dá um liga. Tudo isso aqui tava brigando com o arco, tá? Tudo que tá no chão aqui, ele que matou. Aqui também a coisa ficou feia, muita cria do caos, é muita cria do caos. Nossa, velho, sei nem como é que eu sobrevivi isso aqui. Olha isso aqui, tem mais um monte aqui. Tá louco. Acelera aí pra perseguição. Você já morreu de qualquer jeito, mas na dúvida eu vou tirar você de perto. Principalmente com a Ariel aí soltando bafo em todo mundo. Os caras percebem, deixa eu acender minha luz aqui. Aproveitar esse load agora, vai fazer pra jantar aqui, velho. Tá, então a gente matou praticamente o primeiro exército inteiro e os outros dois estão em marcha. Então, deu muito bom. A gente perdeu duas unidades nessa briga. Eu diria que no geral, valeu a pena. O problema é que eu não consigo repor nada aqui, né? Mas eu posso ir pra Mata dos Grifos, agora que não vai ter três exércitos a menos pra me caçar aqui. Reponho ali rapidinho e esse exército do Mar Alto vai pra cima deles. Vixe, tem mais um ali. Lothar Kuhl. Vixe. I welcome you to the king's. Situação tá tensa e dramática, velho. Glade.
If I had my way. Tiranok tá se rebelando do nada aí agora. Doidão. Ultuan sem defesa. Agora que o maior dos guerreiros azul morreu, o que será do reino insular que ele jurou proteger? Derrotou o Tyrion. Nível dos recrutos mais um, ataque corpo a corpo mais dois para o exército do senhor. Aniquilador de azul. É mais difícil ser arrogante quando a lâmina do inimigo está na sua garganta. Conquistou vitória sobre os elfos nobres várias vezes. Liderança mais 5 ao lutar contra os elfos nobres. Assassino da perdição. Mesmo que o escolhido eterno desperte novamente, ele sempre será obliterado. Derrotou o Ark, é um escolhido eterno. Resistência feitiço mais 10%, resistência física mais 5%, ataque corpo a corpo mais 2 lutar contra guerreiros do caos, demônios do caos, norsk e uma esfera para o exército do senhor. Perfeito. Agora a core que a gente precisa repor, filho. Liliéf, a donzela. Quando os elfos sonham com missões grandiosas é porque Liliéf está sussurrando para eles enquanto dormem. Capacidade de heróis, feitiço cantora mais 2. Caçado selvagem, chegou ao fim, opa. Acalmaria antes da tempestade, tudo está silencioso hoje, não há sequer um relatório de exércitos enormes se reunindo no antigo complexo subterrâneo dos anões. Uma força de Skaven organizada assim seria absurdo, certo? Tá, então a invasão que vai vir é Skaven, daqui 10 turnos. Ok. Vem pra cá, Orion vem pra cá. Não, acho que a do Skaven vai ser tranquila, velho. Porque vai nascer em Praga Skaven, vai nascer em Fossa Infernal. Talvez Mordheim que nasça, não é certeza. E Praga Skaven tá até comigo, se não me engano. É, tá comigo. Vai cair com certeza. Mas tá de boa. Ariel, pode colocar... Qual era a cura da apoteose aqui? O escudo de espinhos e a pronúncia da dor. A do Snicket eu não tô perto não, mano. O Snicket começa aqui pra cima aqui, ó. Cadê? O Snicket começa aqui. Xing Po. Eu tô aqui pra baixo com a minha floresta. Tô super de boss. Tá, pra onde que eu posso mandar o zoom agora? Esses orcs aqui talvez se torne uma dor de cabeça logo menos. Vamos vindo pra cá, vai. Vilgin já terminou de recrutar também, né? Só tem ferro e espinho na mão da Morath. Será que finalmente vamos destruir essa facção de uma vez por todas? Pronto? Não é possível. Ah, tem a Arca Negra que tá no, na água aí. Mas a Morath tá sem cidade. Põe Furo da Floresta e Terceiros Ventos. Vem pra Vila Flutuante aqui. Uhum.
Eutrakrasdia. Pula pra cá. Scarbrand sumiu, velho. Proud son of Athaloran. Tá aqui. Destruction for all. Eu vou ter que ir pra cima desse cara aqui, velho. Se demorar muito vai dar ruim. Peraí que a gente já briga. Arvorizão, ataca a Midden Stag. Lorelorne, pode melhorar isso aqui com os Cavaleiros do Falcão. Pelo global, pode puxar a Lâmina Dançarina. Essa arqueira aqui. Posso mandar você. Capelburgo seria uma opção boa de pegar. Só que não vou alcançar ainda, então vou fazer uma emboscada subindo aqui. Porque tem esse exército aqui desse maluco aqui, ó. Que é um pouco preocupante. Você pode pegar essa cidade aqui, que eu acho que é a última do Helmand Gorse. Não é. Aqui, pode colocar aqui, aqui. Your request is reasonable. Lord of the Glade. Portelício não tá com ninguém, né? For the Kadai! A fala feiticeira tá aqui no Works. Lord of Athaloran. How can I assist you? Passar pra Safari. These are dark times. Já ganhamos até um dragão de brinde. O que a gente perdeu aqui? Um desse, um cavaleiro, não sei o que mais, mas seria bom você ter uma heroína aí. Glory to the hunter god. No surrender. Não tem ninguém pra te proteger. Talvez seja até isso que você perdeu, eu não vi. Agora aqui que vai azedar a bagaceira, velho. E eu não sei se meu exército consegue dar conta disso aqui, mas eu tô de descobrir, né? Vamos lá. Agora vai ser matar esses Nurgling aqui. Nurgling não vai tomar muito dano de projétil, nem de magia. É, eu vou fazer pausa pra gente já, mano. Só que eu já assisti os episódios de Vox Machina. A gente pode assistir de novo qualquer coisa.
Afinal, hoje o movimento tá parado mesmo, então acho que não tem nada se eu colocar desenho pra gente assistir. Seria bom se ele se aglomerasse pra mim, né? Andando na volta, mano. Poderia se aglomerar aqui pro obsequio, meus caros Nurglings. Assim não gasta tanta magia pra acertar vocês. Mas porque a magia tá escassa aqui, velho. Acho que pelo visto não vai rolar, né? Então, todo mundo junto pra cima daquele Nurgle ali, velho. É, eu achei que a animação tava no mesmo esquema da primeira, velho. Mudou muita coisa, não. Ah, até que os urso estão aguentando bem ali de frente do Nurgle, tá do boss. Ah, mas se você colocar uma unidade renomada com aquela pedra do Cygor do Norsca, aí você perde a única coisa que o cara de Norsca tem. Né? Os bichos de Norsca, o legal é isso, você caça um bicho que é lendário, então só existe um, e ele especificamente tem aquele poder lá. Norsca já não tem muita coisa, tirar a única coisa que eles têm é foda. Né? Tudo bem que eles não têm isso oficialmente, né, mas... Você entendeu. Yeah.
Ah, nem precisa não. Vou levar uma aglomeração de heróis ali em cima já já. Eu acho que não faz nem fosquinha no... no Nurgle. Tem muito Nurgle aí, socorro. Esse é o buff do Epidemius, o herói do mod. Esse efeito muito louco que ele causa em volta aí. Matar Epidemius rápido aí. Volta pra cá que vocês estão muito espalhados, né? Os camaradas vêm pra cá. Acertar a flecha ali e God. Vou ter que dar a volta aqui, vai demorar uma vida pra dar essa volta, mas vamos lá. Está quase morto, que é bom. Ele para de dar esses negócios aqui para os aliados. Dá bônus de resistência global para eles. Para aí não, amiguinho. Tire uma ordem, siga a ordem. Beleza. Pô, agora que eu terminei de dar a volta, vocês vão desistir? Aí é foda, né? Aí é sacanagem.
foram falar que eu não dei a volta e não tirei uma flecha. O que tem aqui? Crias de Tepok. É, eu não quero pegar essas ilhas pra mim, vou liberar eles. Claramente meu vassalinho aqui. Tá aqui, pode colocar pra invocar Drid. Fica interessante. Morlana. Ah tá, você quer que tinha perdido as unidades. Minha filha, pior que vamos fazer o seguinte. Passa correndo pra cá. Vamos recrutar aqui embaixo que tá mais safe. O importante é quem tirou o santuário de quem da mão deles, né? Agora a outra cidade eu vou ficar devendo por hora. No próximo turno já dá pra mandar isso aqui de volta pro front. Praticamente, na verdade mais uns dois, velho. Então passa. Aqui. Fortune favors the infamous. Quem são os piratas que chegaram aqui? Surielol, muito obrigado pelo follow, pela rede, sejam bem-vindos. Estava jogando Liga das Lendas? Desculpa, aqui é um canal de Dota. Brincadeira, faz tempo que eu jogo Dota. Sejam muito bem-vindos aí, velho. Ah, o GIF fica mudando, tem uma chance em 5, se não me engano. Cada 20% é um GIF diferente. Aí tem o do Gringor, o do Grom, o dos vampiros, o dos ogros e o de Norse, que eu acho. Your forebears weep tears of blood in their eternal halls. Não quero não, obrigado. Were it not for the kind heart. Do nada, mano, que isso? Caralho, o cara tá loucaço, velho. Que isso mandei, velho? Você ainda tá com rancor que eu te ataquei, velho? Você que me atacou primeiro? Aí é foda, né? O cara perdeu ainda, velho.
Ufa. Se tivesse torre ou alguma coisa pra usar de defesa, mas não tem, então só desgraça. Pronto. Nakai morreu. Se o Nakai morreu, o que acontece com o amiguinho dele aqui? Virou uma facção independente agora. E ele me odeia. Vai dar merda. Tá, estamos full de novo, Orion. I will hunt you down, the hunter. Vem aqui na portinha, mulher. Quem bosta? How can I assist you? For the Kadai. E quem sobe pra cá? Esse exército aqui não vai fazer nada na gente. Tô machucado. Perfeito. Aqui a gente vai começar a bater esses orcs, sim. Eles são aliados do Culto do Prazer, agora que eu vi. Eu já nem tinha visto isso, mas agora que eu vi que eles são aliados, só me deu um motivo. Ok. Quem mais? Vilgin. Aqui pra cima também tem o exército da Moraf aqui, que provavelmente não vai recuar porque tá sem cidade, né? Esperamos. Perfeito. Procura esse marca negra agora. Bem, de voltou a aparecer no jogo. Pulou pra cá. Aqui a gente toma atenção se a gente for esperar que tá aberto. Tá de aliança com o Quick, velho. Aí se rebaixou, hein, Scarbrand. Pior que eu tenho que repor um pouco minhas tropas aqui, velho. Não vai dar pra ir atrás deles agora, não. Você sobe pra cá. Tá,
Tralan, aqui vai demorar bastante pra liberar ainda, não. 57 de corrupção, abaixo de 50 não toma mais corrupção. Mais atenção, no caso, né? Aqui em cima, aparentemente, também não tem nada que eu quero fazer, velho. Então acho que vou trazer esse cara pra ajudar aqui embaixo contra o... com o Gaff e o Helmangorst. O Tiod. A gente não alcança lá embaixo ainda, então vamos pra Angerial. Azray. Opa. Orders. Aí, perfeito. You need me? Anything is possible. Your orders are acceptable. That was a mistake. Vou tirar o alcance aqui já. Mas tá difícil de avançar as partes de cima aqui, velho. Vamos tirar uma. Mas é porque o tiro também atrapalhou bastante, né? Vindo no vassalo. Trade Captain reporting. No rest! No surrender! Naturally. Três turnos pra parada. Exatamente o tempo que eu tenho pra ir pro level 5, né, Deus? Strala. Você pode ir pra um lugar também, provavelmente pro Vortex, porque, meu, eu não aguento mais lá Nash, velho. Preciso muito eliminar isso aqui, velho. Agora eu tenho 4 exércitos no Vortex, velho. É mais que o suficiente para lidar com essa ameaça aí. All hail Colonels. Ok, é isso. Vou esperar a hora de me agendar aí. Granted access. Não. Were it not for the kind heart of the Lady Air. Só porque eu tinha te deixado de boa, hein, Locker? Caramba! Ah, é aquele famoso... a falta daquele mod de tirar o foco do jogador, né? Que... é basicamente isso que acontece aqui. Tem muita guerra que eu nem deveria ter entrado, véio. A máquina que se jogou do nada. Só de pensar nessa treta que tem pra resolver ali embaixo, meu Deus. A parte boa é que finalmente apareceu um exército do Império na linha de frente. Finalmente, assim, demorou só
107 turnos, mas finalmente apareceu um alguém na linha de frente pra lutar, velho. Agora a emboscada vai rolar em 3, 2, 1. Atenção, olho no lance. Ainda não, calma. Ih, rapaz. Nossa, ele foi lá pro outro. Nossa, ele foi lá pro outro lado, cara. Aí. A máquina mandou a player. Talvez nem tanto, vamos ver. Esse exército que é o que só tem monstro, né? É, não é um exército fácil de cair, mas também, né, sei lá, velho. Vamos ver. Se eu matar esse cara aqui, a batalha acaba. E aí, olha a vida dele, como é que tá. Tem 49 segundos pra tirar 10 de vida. Tá aqui pensando em qual build que eu quero fazer no Elden Ring agora, velho. Aceito sugestões, porque eu vou ter que puxar uma gameplay solo, velho. Depender só de co-op, eu não jogo bagulho, eu quero jogar mais. Aceito sugestões. Mata esse danado! Speedrun, Zangjão Gameplays. Ok. Se o exército de marcha morrer depois que eu fazer isso aqui, vai ser engraçado. Acho que não morreu, né? Mas seria bem engraçado. E agora o cara tá em marcha, pronto pra morrer. Mais uma cidade vai de base. Podia também tentar fazer alguém do Warhammer, né, no Elden Ring. Infelizmente anão não tem como. O que já é triste, vou fazer um matador. Não seria legal de fazer. Não tem mod anão, mano. A galera do Elden Ring infelizmente faz mod de coisas muito piores, ao invés de focar nisso daí. O que você quer, Boris? Ah, pode ser. Quer ver? Deixa eu dar uma olhada aqui no Nexus Mod se tem. Eu duvido muito que tenha não, velho. Eu não sei nem como é que coloca mod no Elden Ring, velho, porque esse do launch daí, beleza, entendi como é que faz. Mas eu não sei como é que faz pra colocar outros mods. É, não tem anão. Ok. Quanto tempo invasão? 8. É, mas vou puxar outra gameplay aqui agora que já deu 3 horas e meia de Warhammer.